Vamos ao sul do estado, vamos com a participação ao vivo do Siglets, que vai falar pra gente do movimento nas rodovias lá na região sul. É na 101 que você está agora com essa bela imagem, com esse pôr do sol aí do nosso sul catarinense. Ô Vinícius Siglets, uma ótima tarde, a informação ao vivo no Cidade Alerta é contigo. Boa tarde, Zanotto. Boa tarde a todos ligados no Cidade Alerta Santa Catarina. Pois então, estou sim na BR-101 neste momento. Estamos em um dos viadutos que nós temos disponíveis aqui no sul do estado, na BR-101. A previsão da CCR Via Costeira, que é quem administra esses mais de 200 quilômetros, né, de Passo de Torres até Paulo Lopes, esse trecho sul da BR-101 aqui em Santa Catarina, é de termos mais de 700 mil veículos passando neste próximo final de semana. Se somarmos, né, tanto a quinta-feira, a sexta, o sábado e também o domingo. Com as imagens de Denis Oliveira, você está vendo então a situação da BR-101 neste momento, que inclusive, segundo a concessionária, tinha como previsão a maior movimentação prevista para o dia de hoje até as 19 horas. Ou seja, tem mais uma hora de intensa movimentação, segundo a concessionária. Essa alta movimentação deve aumentar amanhã, entre o meio-dia até as 7 horas da noite. Lembrando que para o retorno, no domingo, a maior movimentação deverá ser entre as 11 e as 18 horas de domingo. Essa é a previsão do tráfego, então, por aqui, de mais de 700 mil clientes utilizando a rodovia. É importante destacar, Zanotto, né, que para facilitar também a passagem de pedágio que nós temos aqui no sul do estado, e quem já temos inclusive relatos de motoristas que estão nos pedágios sofrendo um pouco mais com a fila, pois bem, tem que ter atenção e tem que também buscar facilitação. Tag no carro facilita e traz velocidade, assim como também as cancelas que são para pagamento de crédito e também débito. Então fica essa dica para o motorista que vai enfrentar a estrada aqui no sul do estado de Santa Catarina. Mais um ponto, além da BR-101 que temos de atenção, é a Serra do Rio do Rastro. Segundo as informações da Polícia Militar Rodoviária, a informação é que no próximo sábado, dia 16, e domingo, dia 17, a SC-390 estará interditada devido a um evento que acontece na Serra do Rio do Rastro. Então estará fechada no sábado, das 6 horas da manhã até as 11, e ainda no domingo, dia 17, também fechada das 6 às 11. Fica essa atenção ao motorista aqui no sul de Santa Catarina, que se quiser evitar filas, obviamente, fuja desse horário de pico da BR-101. E se quiser buscar a tranquilidade da nossa serra, também tem que ter atenção aos horários, então das 6 às 11, essa não liberação, ou seja, interdição da Serra do Rio do Rastro. Por enquanto, movimentação, inclusive, segue crescendo, tá? Nós estamos praticamente aqui há uns 20, 25 minutos nesse ponto, e dá para perceber, é de fácil percepção, que o trânsito, sim, está aumentando ainda com o passar dos minutos nesse belíssimo fim de tarde, comecinho de noite, belíssimo pôr do sol aqui no nosso sul do estado, com imagens do cinegrafista Denis Oliveira.